Helene Maria Fleury de Lemos, natural de Goiânia, de família tradicional, filha do desembargador e ex-presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, Leôncio Pinheiro de Lemos, hoje com 94 anos. Formada em Direito pela PUC de Goiás, entrou para o Ministério do Trabalho e Emprego como Auditora Fiscal do Trabalho por concurso realizado em 1975. Foi casada com Darlan Noleto de Carvalho, já falecido, advogado e funcionário público estadual, com o qual teve um único filho, Darley, e teve um neto, de nome Lucas, hoje com 17 anos. Helene atuou por muitos anos como chefe da administração da Superintendência do Trabalho. Era uma apaixonada da luta sindical e presidiu a Associação dos Auditores Fiscais do Trabalho no Estado de Goiás nos períodos de 1983 a 1993, em 4 mandatos consecutivos. E de 1993 a 1995, foi a primeira mulher a presidir o Sindicato Nacional dos Auditores Fiscais do Trabalho, SINAIT. Longas noites, madrugadas, quanta beleza pra um só lugar. Água limpa a se perder, não volta nunca mais. Mesmo depois de aposentada, continuou atuando junto à Associação de Goiás e fez parte de várias diretorias do SENAIT. Uma estrela atravessou o céu, encena um tema de ternura. Sempre trabalhou incansavelmente pela sua categoria. Helene leva o reconhecimento da presidente e de toda a diretoria do SENAIT e de todos os seus colegas auditores fiscais do trabalho de Goiás e do Brasil. Meu Araguaia, suas areias cobriram meus pés. Calando pra nós dois.